Olá, amados filhos e filhas de São José, eu sou o Padre Márcio Tadeu e todos os dias nós estamos aqui, ó, segunda a sexta-feira, 10h30 da manhã e 5 da tarde, sábado às 9 da noite, domingo, meio-dia e meia, fazendo o quê? Essa experiência de amor com o nosso bondoso paizinho no céu, São José. Hoje, queremos rezar pelo mundo do trabalho, de modo muito especial, com toda a solidariedade e amor para aqueles e aquelas filhos e filhas de São José que se encontram desempregados. Se você tiver uma outra intenção, envia para a gente. Liga agora, 0-11-4200-8080 ou o nosso WhatsApp exclusivo. Deixa aí nos teus contatos que fica mais fácil. 11-DDD-9-1300-9065. Padre, repete. 11-DDD do WhatsApp 9-1300-9065. Vamos rezar pelos nossos empregados, por quem está sonhando aquela promoção. Deus tem algo muito especial pela intercessão de São José a nos dar neste dia. Bora lá! São José, nosso Pai do Céu, vinde em nós, ó Senhor, nas dificuldades em que nos achamos. Que ninguém possa jamais dizer que vos invocamos. Vamos juntos pedir com fé, na presença do Espírito Santo, formando um mutirão de oração, composto por filhos e filhas de São José em todo o Brasil, por nossas necessidades e graças. São 9 dias de bênçãos e libertações derramadas sobre nossa igreja, nossas famílias, trabalho, idosos, jovens e crianças, enfermidades, vida espiritual, dificuldades pessoais, dívidas e saudade daqueles que se foram. Hoje, terceiro dia de nossa novena perpétua, pediremos por nosso trabalho. Terceiro dia do nosso ciclo novenário e depois de termos lembrado, junto a São José, a Igreja, de termos trazido a presença real no Senhor, dentro das nossas famílias, consagrando a cada uma delas, hoje nós nos voltamos para o mundo do trabalho. E queremos rezar de modo muito especial por aqueles que estão passando momentos de desemprego ou de dificuldade. Sim, ele que é lembrado no 1º de maio como um grande empreendedor, operário, trabalhador, é aquele que também nos inspira a fazermos parte desta grande família, a sua grande família, que é a família do seu Filho nosso Senhor Jesus Cristo, a família cujo Maria vai à frente e ele também se coloca como grande intercessor. Agora, eu quero agradecer aqueles e aquelas que nos ajudam a fazer essa novena. Bora lá para a nossa urna. Patronos e patronas da novena dos filhos e filhas de São José. É isso aí, olha, quando a gente chega nesse espaço especial, espaço aqui reservado na nossa novena no início para nós agradecermos, nós fazemos uma experiência. Deus ouve com gratidão as nossas preces e as nossas preces, ó, chegam ao céu muito rápido. Nesse cenário novo lembra até um pouco justamente o cantinho que São José aí trabalhava para manter, sim, o menino Deus trabalhava para manter a Imaculada como provedor daquele lar que é. E você é o provedor dessa novena. A gente chama os provedores dessa novena de patronos. Obrigado a você, patrono e patrona. E você que não é, pode se tornar um filho e filha e pode também se tornar um patrono, uma patrona. Vamos abrir aqui e vamos agradecer. Peguei dois aqui, ó. De São José do Rio Preto, aqui, olha, 7 da Rede Vida de Televisão, queremos agradecer o nosso patrono Antônio Delcídio Marconi Delei. Obrigado, seu Antônio. Da cidade de Rio Claro, interior de São Paulo, a Maria do Carmo Clemente da Silva. Vamos ver aqui um outro patrono ou patrona. É patrona, Maria de Lourdes Moreira Gonçalves.
litoral de São Paulo, a cidade de Santos. E também da cidade de Caxias do Sul. Olha lá o Rio Grande, sempre aqui conosco. Agradecer a Fátima Beatriz Fiorentino. Obrigado, Fátima. Trazer presente também da capital de São Paulo, a nossa patrona, Almira Bispo dos Santos. Obrigado, Almira. É importante agradecer. É a maior oração, a oração que chega rapidinho a Deus. Porque trem bom é rezar e a gente está aqui é para rezar. Oração inicial. Iniciemos a nossa novena em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Rezemos ao nosso bondoso Paizinho no céu, São José. Ó glorioso São José, a quem foi dado o poder de tornar possível as coisas humanamente impossíveis. Vinde em nosso auxílio nas dificuldades em que nos achamos. Tomai sobre vossa proteção a causa importante que vos confiamos. Para que tenha uma solução favorável. Ó São José amado, em vós depositamos a nossa confiança, que ninguém possa jamais dizer que vos invocamos em vão, já que tudo podeis junto a Jesus e Maria. Mostrai-nos que vossa bondade é igual ao vosso poder. São José, a quem Deus confiou o cuidado da mais santa família que jamais houve, sede, nós os pedimos, o Pai e protetor da nossa. Impetrai-nos a graça de vivermos e morrermos no amor de Jesus e Maria. São José, rogai por nós que recorremos a vós. A Palavra de Deus. O operário é digno do seu salário. 1 Timóteo, capítulo 5, versículo 18. O operário é digno do seu salário. Amados, a gente possibilita uma reflexão através do Evangelho de fato reconhecer que a doutrina social da Igreja católica, apostólica, romana, se baseia muito nesse texto ao falar que todos os operários, todos os trabalhadores precisam ter minimamente a dignidade de se constituir como família, como lazer, né? Ter um tempo de descanso também, porque o mundo do trabalho gira em torno da vida humana. A palavra de Deus não separa jamais o trabalho da vida humana, porque coloca ele como um centro do sustento. A própria palavra não só diz isso, mas também São Paulo vai completar no outro momento que quem não trabalha, que não coma. É claro, tirado as devidas proporções, nós temos muitos irmãos que não podem trabalhar ou que estão fora do mercado de trabalho por doenças ou por muitas outras coisas. Ninguém está privando nenhum deles justamente do alimento. Mas nós estamos querendo refletir justamente a importância do trabalho. Nesse terceiro dia, nós buscamos a visão da Igreja, muito apoiada nesse grande trabalhador que a palavra de Deus, pelo menos, não consta que em nenhum momento o pequeno Deus, o menino Deus e nem Nossa Senhora passou por nenhuma necessidade. É claro, São José se colocava a serviço,
A dimensão do trabalho na vida de José era uma missão pela qual cada um de nós é lembrado no dia 1º de maio e assumimos também essa missão para que justamente possamos receber dignamente, mas também aqueles empresários, aqueles que cuidam e estão com o poder do dinheiro também devem pagar dignamente. É interessante falar de um salário mínimo num país, por exemplo, que vive momentos de inflação como a gente tem vivido, de crescimento também, mas que aperta justamente o sapato, se assim a gente pode dizer, de quem é mais empobrecido. De fato, se a gente for ver a maioria dos estados do Brasil, o salário que a gente chama de mínimo não teria condições de sustentar uma família de 3 ou 4 pessoas. Há ainda injustiça? Sim, há injustiça porque há homens egoístas, há pessoas que realmente não abrem o seu coração. Nós nos colocamos do lado do Evangelho. E nós colocamos do lado daqueles que querem também abençoar aqueles e aquelas que neste momento estão desprovidos de trabalho. E muitas vezes ouvem essa reflexão se questionando, e eu nisso tudo, eu sou lembrado? Sim, é lembrado. Sim, é amado. Sim, existe algo, algum presente de Deus e uma certeza que este presente não é apenas uma promessa. Confie e reze conosco, especialmente você que está vivendo esse momento de desemprego. Eu tenho certeza que, pela intercessão de São José, muitas das portas que você hoje considera fechadas irão se abrir. Por isso eu te convido, vamos rezar mais um pouquinho com o nosso paizinho no céu, São José. Oração a São José. Amado Pai São José, acudi-nos em nossas tribulações e tendo implorado o auxílio de vossa Santíssima Esposa, cheios de confiança, solicitamos também o vosso cuidado. Por esse laço sagrado de amor que vos uniu à Virgem Imaculada Mãe de Deus e pela ternura paternal que tivestes ao menino Jesus, ardentemente vos suplicamos que lanceis um olhar favorável sobre os filhos que Jesus Cristo conquistou com o seu sangue e nos ajude em nossas necessidades com o vosso auxílio e poder. Protegei, ó providente guarda, a família do Divino Pai Eterno, o povo eleito de Jesus Cristo. Afastai para longe de nós, ó Pai amantíssimo, o erro e o vício. Assisti-nos do alto do céu, ó nosso fortíssimo baluarte, na luta contra o poder das trevas. E assim, como outrora salvaste da morte a vida ameaçada do menino Jesus, assim também defendei agora a Santa Igreja de Deus das ciladas do inimigo e de toda a adversidade. Amparai a cada um de nós com o vosso constante cuidado, a fim de que, a vosso exemplo e sustentados com o vosso auxílio, possamos viver virtuosamente, morrer piedosamente e obter no céu a bem-aventurança. Amém. Maravilhas do Céu. Quero agradecer a todos vocês da Rede Vida por ter o terço de São José, a novena de São José, a novena Maria Passa na Frente. Elas nos deixam uma paz, uma tranquilidade muito grande. O pessoal da Rede Vida são muito atenciosos. O Padre Márcio, ele tem um carisma muito grande. Ele fala muito de saudade. Ele me traz, assim, muita lembrança, muitas coisas boas. Eu perdi meu marido muito cedo. Então, eu fui mãe e pai ao mesmo tempo. Mas eu comecei, peguei firme. A rezar o terço, eu não rezo de pé. Que nem o Padre Márcio fala, põe os joelhos no chão. É, nos joelhos no chão. Eu quero agradecer muito vocês todos da Rede Vida,
todos os padres, todos os atendentes são muito carinhosos com a gente. O padre dá muito conselho, coisas boas. A minha filha se afastou de Deus. E eu pedia para ela, volta minha filha para a casa de Deus. Aí eu entreguei a minha família, da minha filha, nas mãos de Jesus e de São José. Ele vai saber o que fazer. Bênção do dia. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus sacramentado, nosso Deus amado, nós nos encontramos diante da Eucaristia, Tua presença real no nosso meio, tendo a certeza que o Teu corpo, sangue, alma e divindade estão à nossa espreita, estão perto de nós, estão ao alcance aos nossos olhos. Eu quero, antes de mais nada, Te louvar e Te bendizer por essa oportunidade, Senhor, pela oportunidade que temos de Te olhar. Sim, quando o nosso mistério eucarístico, mistério da Igreja, também nos questiona a ter fé e a enxergar o que existe por detrás deste pão, na sua substância, ou seja, a Tua presença. Sim, é necessário um dom especial. Mas é necessário antes agradecer, porque mesmo quando a gente crer menos, nós temos certeza que a Tua presença é garantida por esses 2000 anos de história, por aquele momento em que numa quinta-feira abristes para o mundo a realidade memorial daquilo que seria celebrado ao celebrar a Páscoa judaica e a Tua Páscoa nos dias seguintes. Sim, Senhor. Faz-nos homens e mulheres também pascais, homens e mulheres eucarísticos, homens e mulheres que neste momento são tocados pela graça do Teu sacramento, especialmente nestas questões do trabalho. Toca, Senhor, então aqueles que estão desanimados agora. Toca, Senhor, aqueles que se sentem subjugados, preteridos no trabalho. Toca, Senhor, aqueles que precisam, inclusive, mudar as suas perspectivas para conseguir um trabalho, e aqueles que, se sujeitando a qualquer tipo de trabalho, também não o têm e se sentem envergonhados diante dos seus filhos, quando precisam de ajudas de parentes, quando precisam de ajudas de igrejas, de associações ou mesmo do poder público. Nós sabemos, Senhor, que o coração daquele homem, daquela mulher que tem a vocação para o trabalho, essa vocação que tem que ser universal a cada um de nós, se sente muito abatido quando está longe daquilo que lhe dá dignidade, daquilo que lhe dá sustento. Por isso, cuida, Senhor. Cuida de cada um deles, de cada uma delas. E eu te peço também, Senhor, que esse momento de graça, essa oração que nós fazemos, também posso os atingir através desse sacramental que é a água que nós abençoamos todos os dias. Então, Senhor, dignai-vos abençoar esta água, água que representa aquela que correu do Teu lado aberto na cruz, água que representa o Teu Espírito que nos lava, mas também nos incendeia, água que lembra o nosso batismo e aspergida ou tomada nos fazem mais próximos da fé que dele recebemos. Na graça do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Rezemos também ao poderoso arcanjo São Miguel que nos ajude nesta vida do trabalho, neste mundo do trabalho. São Miguel arcanjo, defendei-nos no combate. Sede o nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós,
príncipe da milícia celeste, pelo poder divino, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Convite. Encerrando o terceiro dia do nosso ciclo novenário, nós nos colocamos sempre em oração, em atitude de oração. Hoje, vocês sabem, pedindo por aqueles que estão desempregados, pedindo por aqueles que estão no trabalho, consagrando patrões, gerentes, operários, enfim, todos que assumem essa missão. Amanhã, vocês sabem que a gente lembra sempre aqueles e aquelas que já viveram o trabalho, já fizeram, já criaram seus filhos e estão na melhor idade. Então você é o meu convidado a estar amanhã, 10h30 também, e às 5 da tarde, 10h30 da manhã e às 5 da tarde, vivendo esse momento de amor. Mas a gente precisa de você para mantermos esse momento de graça. Então, eu te peço encarecidamente, venha fazer parte dessa família, dos filhos e filhas de São José. Ligue para nós, 0 operadora 11 4200 8080. 0 operadora 11 4200 8080. Ou o nosso WhatsApp, WhatsApp exclusivo da novena dos filhos e filhas de São José. 11 DDD 9 1300 9065. 11 9 1300 9065. Aliás, quando você ligar, deixa eu pegar aqui, ó, você vai receber todos os meses essa cartinha especial que eu, Padre Márcio Tadeu, mando para sua casa aí, tá bom? Então, você que não está recebendo, pode ligar também. E você que não é um filho e filha de São José, aqui tem sempre uma mensagem de amor, orações, propostas espirituais para você viver junto ao nosso Paizinho no céu. E eu te espero amanhã, hein? Esquecendo? Não pode esquecer, não. 10h30 da manhã e 5 da tarde aqui no canal da família. E ninguém possa jamais...